Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese e montei uma sequência para vocês de 4 exercícios para a gente fazer com kettlebell. Essa bolinha de aço inofensiva aqui vai mexer muito com o metabolismo de vocês, acelerá-los por muitas horas. Vem comigo que a gente vai fazer ela junto. Boa galera, viram que aqui a brincadeira é séria, essa bolinha de aço inofensiva aqui pega pra caramba. Continua seguindo no YouTube, Facebook, que vai vir muita novidade por aí. Vem comigo!